Olá, tudo bem? Aqui é a janela do meu quarto. E eu vou olhar aqui o meu jardim. Eu vou mostrar para vocês quando eu abro a janela do meu quarto, o que eu vejo. Lá a garagem. Aqui algumas plantas. Ali tem uma cadeira. Do lado direito, que não dá para ver, tem um banco de madeira bem grande. Aliás, três lugares, né? Grande. Tem uma rede, que é o piso. Aqui a varanda. Que a gente diz, né? Estilo colonial. E ali estão minhas flores. Tem uma rampa ali que sobe, que separa esses dois espaços do jardim. Lá ao fundo tem uma flor maravilhosa. Quem entra pelo portão da frente, ela está na frente. Mas olhando aqui pela janela, ela está ao fundo, aquela flor maravilhosa lá. Aqui a garagem. E aqui algumas das minhas plantas que eu tenho aqui. Tem a ráfia. Tem algumas outras plantas nos vasos. Ali tem a zamiocuca. Tem o lírio do campo. Tem um comigo ninguém pode. Tem alguns vasos de rosa do deserto. Tem uma rede. Ali tem um sapinho. Dá boas-vindas. As pedras, eu gosto muito de pedra. Tem um tapete de rainha. Tem essa árvore aqui que eu chamo de árvore da felicidade. Ali no fundo tem espadas de São Jorge. E aqui esses vasos pequenos são alguns dos meus cactos. Os cactos. E a janela, pela janela do meu quarto. Muitas vezes eu fico aqui refletindo. Como pode ver, o meu muro é alto, tem um portão lá, o portão da garagem, e não tem como eu ter vista pela rua, a minha rua. Não consigo ver a rua. Esta aqui é a janela do meu quarto. Flor que é maravilhosa, olha que linda. Ela está saindo. Agora nem, né, está abrindo os botões. Olha lá uma florzinha roxa, muito bonita. E um sapinho. Aqui, quando está ventando, ele gira, né? Flor aqui artificial, pela janela do meu quarto. Hoje pela manhã choveu. Aqui um lírio do campo. Olha que formosura. Lírio do campo. Primeira flor. Olha que bênção. Esta é a janela do meu quarto, pela janela do meu quarto. Eu vou colocar abaixo aí do vídeo uns três, quatro, alguns canais na descrição que fará este projeto, o que eu vejo pela janela do meu quarto. Aqui tem essa cortina que eu dobrei assim para vocês verem melhor. É uma cortina em tom de verde, porque eu gosto muito de cores que refletem a natureza. Amarrei um pouco. E aquela flor lá é maravilhosa. Olha que linda. Como Deus é bom. Pela janela do meu quarto, quando nós temos um olhar espiritual, um olhar
onde nós podemos ver além de coisas, né, materiais, que não vai contribuir muito para a nossa vida, mas quando nós olhamos para a natureza, olhamos para o que Deus nos proporciona, traz conforto, traz paz, traz um alívio para a nossa alma. Às vezes eu fico em pé aqui olhando para esse jardim e pensando quanto Deus é bom na minha vida, quanto Deus é bom na tua vida, o quanto Deus tem feito e nós às vezes não sabemos agradecer, às vezes nós não sabemos como agradecer o que Deus tem feito e começamos só a pedir. A gratidão, ela é essencial em nossa oração. Quando eu ou você for orar, seja grato a Deus, seja grato ao Pai, seja grato àquele que nos deu a vida, que nos permite ver essa maravilha que é a natureza, ver o verde, ver as cores das flores, sentir o perfume de cada uma. Cada flor tem a sua essência, tem o seu charme, tem seu estilo, tem a sua folhagem, todas diferentes. Que Deus maravilhoso, que Deus essencial. Esse é um projeto que eu vejo pela minha janela e o que você pensa quando olha pela tua janela, a janela do teu quarto. Eu já disse no vídeo o que eu penso e como eu descrevo espiritualmente o que eu penso sobre Deus. Deus é o alfa e o ômega, o princípio e o fim. Ele é minha fortaleza, Deus é aquele que não me deixa sem resposta, Deus é aquele que não me deixa com dúvida no meu coração. A prova vem, a tribulação vem, a angústia vem, a tristeza vem, mas Deus dá um final. Deus é aquele que prova, né, a nossa fé. Aí um pouco para vocês, o que eu vejo pela janela do meu quarto. Que Deus abençoe todos vocês. Obrigada por assistir. O que eu vejo pela janela do meu quarto.